Não foi, mano. Porra, boa ideia demais esse lag, não tá nem pra buildar, velho. Passa a minha. Ah, não. Vai tomar no. O cara tá spamando aí. Ele ficou pedindo pra ele pegar o kit e não pegou o mini no chão, velho. Que? Que? E? Que? Não, normal, parei. O quê? Não, ele tava de costa. E daí, cara? O lag, mano.